mais um vídeo no nosso canal. Eu sou a Kátia. E eu sou a Maria. O que nós vamos fazer hoje é uma tempestade num copo de água. Uau. Para estas experiências precisamos de óleo, água, corante alimentar da tua cor favorita e aspirinas. Vamos adicionar óleo à água, algumas gotas do corante e 2 aspirinas. Até ao próximo vídeo! Metam gosto e subscrevam!